Cuidar do meio ambiente é cada vez mais missão de todos nós. Nesta última quinta-feira, a primeira flagship store da rede Santo Remédio completou um ano em Manaus. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. A 10 anos vão gerar os produtos que melhorarão a economia de cada família, permitindo a sua sustentabilidade. A ideia, como explica o Head Marketing do Grupo Tapajós, Rafael Medeiros, é continuar lutando por melhorias para a floresta amazônica, que possui grande importância para o ecossistema do planeta. Esse é um dia bastante especial, afinal é a celebração de um ano da nossa Flagship Store. É uma loja conceito com uma experiência totalmente diferenciada, uma proposta de entregar ao nosso consumidor algo diferenciado, falando de mix, falando de gôndolas, falando de posicionamento de produtos e falando de experiência. É uma loja muito tecnológica, mas que também mistura natureza, mistura o conceito aqui do norte, da Amazônia e toda essa pluralidade que nós encontramos aqui na nossa região. Essa é uma loja com um mix de produtos muito diferenciado. Aqui você encontra desde dermocosméticos a produtos importados, enfim. É um campo vasto aqui de produtos que os nossos consumidores podem usufruir. Temos tecnologia aliada também ao nosso serviço, como self-checkout. Temos também o Pharma Clinic, que é um laboratório, é um espaço onde os nossos consumidores podem ser atendidos para vários serviços focados em saúde. Temos também o nosso espaço Beleza, é um espaço focado em cuidar dos nossos clientes, então lá nós conseguimos entregar algumas experiências de maquiagem, de cabelo, enfim. Então é uma loja extremamente completa, é uma experiência absurda, muito diferente de todo o varejo farmacêutico do Brasil.
E hoje, né, nós temos um motivo em dobro aqui para comemorar, porque além do primeiro ano da Flagship, essa grande celebração, nós também vamos lançar uma campanha, um projeto muito, muito forte, muito bacana, que é a nossa parceria com a Amazônia Care. Hoje nós celebramos, então, esse momento onde nós vamos levar aos nossos convidados, né, em primeira mão, é um spoiler, essa parceria que nós estamos estabelecendo com a Amazônia Care. Esse trabalho, essa parceria, ela consiste na venda da marca Animative. Então, cada Animative vendido hoje, nessa loja e em todas as outras lojas do grupo, Santo Remédio, Farmabem e Flex Pharma, toda essa venda, né, parte dela será revertida para esse projeto, que tem como fim, né, recuperar a nossa Amazônia, cuidar para que não seja tão desmatada e, enfim, fazer um trabalho forte de reflorestamento. Então é uma noite muito, muito especial. A gente lança esse projeto com muito orgulho, com muita satisfação, que é realmente conscientizar e levar essa possibilidade de reflorestamento e cuidar da nossa terra, cuidar do nosso povo, cuidar da nossa gente. Obviamente, toda ideia demora um pouco a crescer no começo, mas ver os frutos de todo o esforço e dedicação serem colhidos é realmente satisfatório, como explica o diretor comercial do Grupo Tapajós, Fernando Ferreira. Hoje você pode pedir qualquer coisa pelo aplicativo em casa, né? Você pode escolher a sua comida preferida, não precisa mais ir num restaurante. Então, quando você sai de casa para fazer suas compras, seja num restaurante, seja no supermercado, ou seja numa farmácia, de alguma forma você precisa ter uma experiência. E é um pouco do que a gente quer proporcionar aqui para toda a população manauara, né? Essa loja, nossa loja Flagship, ela tem mais de 15 mil produtos, o mix dela é bastante completo e é como uma revista que todo tempo tem novidade. Você, quando via a loja no começo do mês, ela não vai ser a mesma loja no final do mês. Sempre vai ter alguma coisa ali para te chamar a atenção. O evento contou com a participação de convidados, influenciadores digitais e também da imprensa. Que cada vez mais possamos ver não somente o cuidado com a floresta amazônica progredir, mas também com todo o planeta.